E a ora com o tempo começar com a aba capturar a cava. Mas talvez pode buscar um momento perfeito para você gostar de olha, sabe que tem um momento perfeito. Em realidade, todo dia tem um momento perfeito. FMB. Um restaurante gourmet inovativo com conceito único riba no Sisla. The Kitchen Table by White, su carta está único com plato no sabroso, com cada um sumesso um toque rubiano. E a ora especial per luna di December, The Kitchen Table a compone un menù esquisito e autentico. Table è un concetto uno con nostra 600 per noci. Quando nostri un 7 to 8 course menu tutta noci con features di Caribbean e local cuisine. Pa e temporada aqui nós arrange un special menu con ta plato tipico di Aruba, qual plato di Pasco. Essa aqui está caindo de um 7-course menu para $99 para a pessoa. E se você quer wine pairing, nós temos wine pairing também, junto com o plato aqui, com $75 extra. Nosso conceito está modernizar o que está local e caribense. Nós saímos da raia. Nós temos um elemento de sabor, apresentação, track na parte, ando rinca na folha em outro back como um plato novo. Para nós gastos do vegetarian ou vegans, também nós podemos fazer 7 of 8 course menu para o nosso vegetarian ou vegan. Para lá nós temos um dia adelantar, via uma reservação. Então nós temos fazer full menu para o vegetarian ou vegans. Nós temos highly appreciate vegans e vegetarians. E nós invitamos tudo bem comer aqui na Kitchen Table, nós estamos situados na Blue Residences. The Kitchen Table situada in the Blue Residence sta apto tambe pa evento nan, de cu maximo de 6 a 20 persona. Se arriba dac El Mirador, of pa dengdi The Kitchen Table mes. Pa reservacion, llama 528-70-G5.